belo gol. Agora, belo gol de feitura foi verdade. E no lançamento, que é o que ocasionou aquela falta, acho que nem falta e foi. E pouco tempo antes, que ele amarelou, muito bem batida, o Ederson jogou muito bem. Do lado do... Com certeza, felicidade muito grande de voltar contra o ABC. Tava expectativa boa essa semana de acertar com o ABC e graças a Deus tudo certo. Agora trabalhar forte para ficar à disposição do professor aí para os próximos jogos. Mas agora estou voltando para o ABC e espero voltar fazendo gols como eu saí daqui fazendo e dar alegria a essa torcida maravilhosa.